Então, estou apresentando aqui para vocês a Dona Maria, minha mãe. Mãe, você lembra que eu tocava isso aqui o dia inteiro? Lembro. Quantas horas eu tocava por dia isso? 8 horas por dia. Tá. Eu estou tocando aqui o estilo fingerstyle e fiz vários exemplos de arpejos misturando músicas. Vai dar minha ajuda, mãe? Entrou Beethoven? Entrou. Entrou Ingrid Malmsteen? Entrou. Lev Malmsteen? Entrou. Entrou. Entrou Antônio Rovira, Romance de Amor? Entrou. E entrou também o cara do Metallica, mãe. Como é que é o nome? Kirk Hammett. Lembra? Isso, entrou isso. Ou entrou? Entrou. A senhora gostava disso, né? Gostava muito. E você gosta disso? Eu quero saber o seguinte, eu devo continuar postando exemplos de fingerstyle mostrando os dedilhados como esse? Se você quer que eu poste, deixe nos comentários. Porque eu estou recebendo vários pedidos. Professor, aparece mais tocando, aparece mais solando. Se você decidir que eu devo aparecer assim, o que você acha, meu? Devo aparecer ou não? Deve aparecer. Então tá, deixa a tua opinião que eu quero saber. Tá bom? Super abraço a todos e ótimo final de semana.